Episódio passado, o Brasil fez sua melhor partida pela Copa do Mundo. 4-0 contra a Grécia, sem dó nem piedade. Inclusive ele fez o gol, sim, El Bigodon. E as nossas aventuras continuam hoje na semifinal da Copa do Mundo contra a Áustria. É isso, rapaziada. Estamos a um passo da grande final. Se a gente conseguir bater a Áustria, vamos enfrentar ou Uruguai ou Alemanha. Seria bom a gente conseguir passar para a final, lógico, e enfrentar a Alemanha para fazer a vingança do 7-1. Vamos ver o que acontece. Já deixa seu like, se inscreva no canal para dar aquela força. E olha só, o time de Dorival vai ser esse, tá? João Gomes e Lucas, né? O João Gomes virou titular aí. Acho que a última partida ele foi titular e agora ele continua. Então, no meio-campo, junto com o Lucas, o Neymar jogou muita bola. Esse quarteto de ataque eu acho que foi o melhor que funcionou, tá? Neymar, Rodrigo, Gabriel Martinelli e Richarlison. A defesa ali, ele muda às vezes. O Marquinhos tá fora agora, vai ser o Bremer e o Éder Militão. Os laterais foram os mesmos a Copa inteira e o Lucas também foi outro jogador que não mudou de posição. E o Ederson no gol dessa vez. Do lado da Áustria, pra começar, o nome do treinador. Foda. Tá ali, ó. Não sou eu que tô falando palavrão. O nome do treinador está ali. E olha só, manos. O destaque é o zagueiro que tem 86 de classificação geral, o Alaba, né? O zagueirão do Real Madrid. É o melhor jogador deles, também tem um meio-campo de 82. Vale lembrar que o Lucas é o artilheiro isolado, tá? Com 5 gols. O Richarlison ali, ó, tem 4, é o mais próximo. O Mané também tem 4, mas já foi eliminado, tá? Então, assim, a gente tem chance de ser o artilheiro da Copa do Mundo. Ia ser muito louco, tá? Na assistência, o líder é o Neymar. Neymar fazendo uma boa Copa do Mundo, jogo passado ele destruiu. E é isso, amigos. Vamos lá, hein? Jogo valendo, vaga pra final da Copa do Mundo de 2026. É isso, amigos. Vamos lá, hein? Cara, temos que ir pra essa... Mano, temos que ir pra final da Copa do Mundo, porque foi uma Copa muito especial, principalmente pro Lucas, né? Cara, ele chega com pouca idade, jogando no Criciúma ainda, e faz uma Copa do Mundo extraordinária, velho. Extraordinária, levando o Brasil, tá? Incentivando o Brasil quando... O Brasil não teve jogos bons, era ele que tava brilhando. E olha o Brasil chegando, nossa, exagerou o Emerson da força, hein? Vem o Brasil. Já aparece o Lucas, tem a chance, vai bater. Travado, vai Richarlison, opa! Opa, seu juiz! Não foi pênalti no Richarlison, não? Primeiro aqui, ó. Um bom bloqueio do zagueirão. Aí o Richarlison ia chegar. Pera aí, é que o Richarlison já chegou caindo, né? Então não foi pênalti, não, ó. Depois o cara... Olha, mas depois o cara chuta o Richarlison, né? No mínimo estranho isso aqui, porque o cara não acerta a bola. O Richarlison meio que cai antes, mas aí depois o cara chuta o Richarlison. Que isso? Eu sei que é escanteio pro Brasil. Vem o Brasil na jogada curta. Que o zagueiro, vai ganhar mais escanteio. De novo, jogadinha curta. Foi cobrado curtinho. Faz o cruzamento. Olha o chute. Chega fechando ali. Acho que o Bremer, mano. O Brasil começa em cima da Áustria. Emerson cruza. Olha como ele chega fechando. Assim, a finalização foi péssima, mas a tentativa foi boa. Cara, se liga só. Quando o goleiro vai sair, o Lucas fica lá em cima. É a tática do Dorival, né? Pressionar no alto, pressionar lá em cima. E o Brasil segue dominando o jogo. Não vai deixando a Áustria jogar. E bola complicada do goleiro, mas a gente deu um jeito. Boa bola, velho. Já vem o Brasil. Ney girou. Richarlison. Cruzamento. Tentar ganhar essa bola. Toca atrás. De novo o Brasil. Abertura é boa. Deu uma pedala. Opa. Tá valendo. Nossa senhora. Não parou não, mano. Pensei que o juiz ia marcar alguma coisa. Nada. Foi embora. A Áustria agora começa a respirar um pouco. Vai vindo bem pelo meio. Boa bola. Chegou lá o Martinelli ajudando muito na marcação. Fazer o... A gente chega aqui pra roubar a bola. Falta marcada. Falta no Lucas. A gente consegue fazer aqui. Calma que tá bem marcado. Chega, tá bem marcado. Ali. Eles estão marcando bem agora. Só que a gente perdeu a bola num lugar perigoso, né? O time tava no ataque. Não consegue roubar a bola ali o João. A gente consegue roubar. Fica com eles ainda. Chega no carrinho, não consegue tirar. Vem a tabela rápida. Erraram. A gente pode passar aqui de... Toca atrás. Isso. Martinelli. Vamos trabalhar essa bola. Olha isso, mano. Perdeu o juiz a bola. Não tá marcando nada. Olha, mano. O cara foi no corpo ali, claramente. Já recuperamos. Gomes. Manda pra frente. Arma correria.
A gente tá sendo caçado por dois o tempo todo, mano. É bizarro. Olha. Não consegue o Richarlison e a Áustria retoma. O Brasil começou com um ritmo bem forte. E agora a Áustria acertou a marcação. Eles estão marcando bem. Eles estão dando a vida na marcação e estão marcando bem. A gente chega roubando. Mas a bola acabou sobrando pra eles. A gente chega brigando de novo. Fica com eles de novo. Olha a Áustria chegando, o buraco ali. Boa. Escapar, vamos escapar isso. Martinelli. Ai, lançou de qualquer jeito, mano. Que é isso? Tenta roubar. Ai, passou no meio dos dois. A Áustria vai conseguindo. Boa. Agora cuidado com o contra-ataque. O Richarlison tocou pra trás, Ney vai tentar. Vai voltar pra eles. E, mano, fica um ping-pong terrível, né? A bola quica lá, vem pra cá, quica lá, fica... Fica uma briga insana pela bola. Ninguém consegue ter muita posse. Viu? E agora a Áustria de novo. Pra ele. Foi pra cima do Martinelli. Martinelli não deixou driblar. Escapamos aqui. Olha como o cara... Boa. Boa. Vou passar, hein? Tenta a jogada pela esquerda. Tocou pro Martinelli. Foi tocou bem. Bola, hein? Vai o Martinelli. Vai invadir a área. Vem o Brasil, vai bater bonito! Gol! É dele, o Rodrigo! Vamos, vamos! Rodrigo faz! Linda jogada do Martinelli. Olha como ele sai da marcação e tocou muito bem no Rodrigo. O Rodrigo domina, chuta, faz o primeiro pro Brasil. No momento que a Áustria tava melhor, né? Foi o Neymar que fez a jogada, né? Não foi o Martinelli. E o Neymar pediu a bola depois de novo, né? E o Neymar... Mano, o Neymar tá fazendo uma Copa do Mundo absurda. E o Rodrigo faz 1-0 pro Brasil. E agora a gente vai pro segundo tempo. Bom, o jogo contra a Grécia foi parecido. O Brasil não teve um bom primeiro tempo. E no segundo tempo o Brasil voou. Vamos ver se a gente consegue fazer a mesma coisa aqui, tá? Se o Dorival aí acertou que tinha que acertar no banco. Ok. Boa. No banco não, no vestiário. O Brasil já vem pelo meio agora. Ai, pegou no meu calcanhar. Quase deu pro Ney. O lançamento feito fica entre um lançamento ou um chutão pra frente. Vai lá, vai lá, vai lá que é tua. Fez a falta. E foi. Falta para eles. Bolinha perigosa ao Alaba. Ele é bom na bola parada. Veio lá atrás. Acho que passou direto, né? Bola pro Lucas. Escapamos aqui. Tentar botar lá, ó. Boa bola no Rodrigo. Que bolão. O Rodrigo tentou ajeitar ali pro jogador. Acho que era o Emerson. Chega brigando. Não deu. Ai, chegou aqui. Bola com eles ainda. O juiz marca a falta. Falta de novo. Tá bom. Essas faltas laterais são boas, né? Falta frontal é que não pode fazer, senão é gol. Isso é meio gol, falta frontal. Aí, ó. O Emerson chegou atrasado. Alaba na bola, sempre ele, o homem da bola parada da Áustria. Saiu bem o Ederson. Richarlison muito bem, ganhou no Rodrigo. Rodrigo tocou pro Emerson. Lá vai o Brasil. Pode vir o cruzamento, vai o Lucas. Bateu, pegou o goleiro. Voltou pra ele, cruzou atrás. Pega no zagueiro. Olha a bola. Mano, boa chegada do Brasil, hein? Ó, Lucas e João Gomes aqui em cima, cara. Eles vêm pegar aqui em cima. Éder Militão. Emerson. Brasil construindo bem de novo. O Richarlison quase chegou. Um pouquinho forte o passe do Ney. A zaga esperta ali pra cortar. O Brasil, três jogadores se complicaram. Que lance perigoso. João, muito bem. Ficou apertado e acabou se complicando. Vamos lá, a gente tá com espaço aqui. Tem uma giradinha e já toca lá. Boa bola no Richarlison. Vamos ver o que ele vai fazer. Consegue chegar. Richarlison tocou atrás. Vem cruzamento. A bola vai ficar aqui. A gente briga. Ficou com joga o jogador da Áustria. A ideia é boa, a execução. Eles também vão chegando, eles não faz bola uma partida ruim à Áustria, mano. Não faz, é uma partida organizada. Manda até a bola pra longe.
Eles tomaram o gol e não se apavoraram. Ao contrário, né? Como foi a Grécia. Boa, João Gomes fazendo uma belíssima partida. Bora de novo, tem no meio. Ó o Vini Júnior, entrou. Vai, Vini Júnior. Vai, carrega. Deu um tapa, não. Calma lá, o time tava saindo. Olha que perigo. E agora? Conseguimos cortar. Emerson. Conseguimos cortar e já sai jogando bem. Faz o Richarlison passe mais longo, se mexendo bem no jogo. Bate pra bola frente. Pro Lucas. Toca no Ney. Vai vir tabelinha. Richarlison. Achou. Boa jogada. A gente bate no cantinho pra fora. Belíssima chegada do Brasil. Quando a tabela encaixa, é difícil, galera, que é muito cara bom, né, mano? Olha que jogadaça, velho. É que o Lucas meio que não tava esperando aquele passe do Rodrigo. Vocês viram que ele deu uma travada? E a gente perdeu um time nisso pra chegar na bola. Olha que perigo essa bola ali, velho. Tem ninguém ali não, vou ter que dar um jeito aqui. Ah, chegou lá. Saiu jogando lá pelo lado direito. Cruzamento, sai feito. A Áustria, não desiste. Afasta o perigo. Cara, nem sei o que aconteceu ali. Eu tava olhando pra frente. Não sei se dominou de bunda. Não sei que a gente tá com a bola. Vamos lá. Agora pelo lado esquerdo. Lindo, tapa pro Ney. Vai, Ney. Ele dominou. Vai o Ney. Olha o perigo. Faz aí, o cruzamento. Vai chegar. Puta, cabeçada pra fora. De novo, o Brasil chega. Passa agora com o Matheus Cunha. Olha o tapa pro Ney, hein? Cara, Lucas e Ney fazendo uma dupla bem interessante, hein? Bem interessante mesmo. Do que correr justamente a aproximação do adversário. Ó, o Vini. Brigou. Tenta a jogada pela esquerda. Com o Lucas. Lucas já toca de lado. O juiz manda seguir. Ney. A gente consegue a finta. Ele leva. Lá vem pro chute. Bateu firme. Pegou o goleiro. Ia ser um golaço. Aí vai na segurança. Ia ser um golaço. Jogada característica, né? Ir pelo meio, achar o espaço, bater firme. E cartão amarelo pro 10 aí, que fez a falta no Lucas no início dessa jogada. Saiu no tempo certo, foi obrigado a fazer a falta. A gente deu passe ali, ó. O cara chegou atrasado. E agora vai acabar. O Brasil vai indo pra final. E sai mal o goleiro deles. Rodrigo, acabou perdendo o corpo. Vai acabar. O juiz apita e o Brasil tá na final. O Brasil de Neymar, de Luquinhas, Rodrigo, Vini Júnior, Martinelli e muitos outros. Cara, o Brasil tá na final. Inacreditável, mano. Se me perguntasse, no início dessa série, que a gente ia pra Copa do Mundo logo em seguida, né? Aconteceu rápido. E a gente ia ser praticamente um protagonista... Eu não acreditaria se me contasse isso há 30 episódios atrás. Cara, que doideira, velho. Que doideira. O Brasil teve mais posse, tá? Chegou mais vezes, eles não chutaram a gol, né? O sistema defensivo do Brasil foi bem. Só que, cara, a Áustria foi uma seleção super organizada. Faz sentido eles terem chego aí na semifinal. Porque uma seleção bem compacta, a gente fez 1-0, eles não se apavoraram. Ao contrário da Grécia, que se apavorou depois do Brasil fez 1-0. Os caras se mantiveram bem na tática, marcando bem, marcando em cima, não dando liberdade para os principais jogadores do Brasil. Mas não teve jeito. O Brasil tá na final da Copa do Mundo. E olha só quem a gente vai enfrentar. O Uruguai. O Uruguai eliminou a Alemanha nos pênaltis. Então, vamos ter uma final sul-americana de Copa do Mundo. Que da hora, né? Eu queria enfrentar a Alemanha. Mas, mano, final sul-americana também é bem da hora. Então tá aqui. Áustria e Alemanha em terceiro lugar. Uruguai e Brasil. E, cara, vai acontecer isso no próximo episódio. A gente chegou na final da Copa do Mundo. Vocês estão ligados que é isso, cara? Eu tô rindo aqui que eu não tô acreditando, velho. O jeito que aconteceu essa história toda com o Luquinhas foi sensacional. Mano, essa série tá muito boa. Sério, essa série tá muito boa. As coisas estão acontecendo assim de uma maneira surreal. A gente chega a 82 de classificação geral. Ele não tem 20 anos, tá? A gente só tem 19 ainda. Só 19, mas o homem tá jogando futebol. Sabe que a pelota é redonda. Ele entende, tá? Então, no próximo episódio, teremos a grande final da Copa. Fiquem ligados para não perder. Anota aí no celular, bota notificação no canal. Vamos com tudo. Vejo vocês no próximo vídeo.